Olá, eu sou o professor Bruno Braga e esta é a minha apresentação sobre a linguagem SQL, Structured Query Language. Entre os 6 objetivos do curso de banco de dados, estamos no último, compreender a linguagem de consulta a dados estruturados SQL. Do inglês Structured Query Language, SQL é uma linguagem declarativa de domínio específico para gerenciar dados relacionais, usando operações para a criação, leitura, atualização e exclusão de dados, o famoso acrônimo CRUD. O SQL foi desenvolvido no início dos anos 70 nos laboratórios da IBM em San José, na Califórnia, dentro do projeto System R, que tinha por objetivo provar a viabilidade do modelo relacional proposto por Edgar Code em 1970. Vários padrões da linguagem SQL surgiram com o tempo. O ANSI de 1986, o ISO de 1987, o SQL 92, o SQL 3 de 1999 e várias outras. Nenhum sistema gerenciador de banco de dados segue fielmente qualquer um destes padrões. Em particular, sintaxe de data e hora, concatenação de strings, nulos e sensibilidade a letras maiúsculas e minúsculas são características que podem variar entre desenvolvedores diferentes de sistemas gerenciadores de banco de dados. Os códigos SQL raramente são portáveis entre sistemas gerenciadores de banco de dados diferentes sem pequenas modificações. A sintaxe do SQL tem algumas categorias de elementos que podem ser utilizados para a criação de consultas específicas, envolvendo as 4 operações CRUD, Create, Read, Update e Delete. Essas categorias seriam: primeira, expressões, do inglês expressions, que geram tanto valores escalares quanto tabelas compostas por colunas e linhas de dados. Predicados, do inglês predicates, que especificam condições que podem ser avaliadas para a lógica trivalorada, isto é, 3VL, do SQL, verdadeiro, falso e desconhecido, ou valores de verdade booleanos, e que são usados para limitar os efeitos de declarações e consultas ou para alterar o fluxo do programa. Tipos de dados, do inglês types, como por exemplo, char, varchar, binary, numeric, decimal, integer, float, double, date, time. Cláusulas, do inglês clause, que são componentes dos comandos e consultas, e geralmente são opcionais. Consultas, do inglês queries, que recuperam ou modificam os dados com base em critérios específicos. Declarações, do inglês statements, que podem ter efeito persistente em esquemas de dados, ou controlar transações, fluxo de programa, conexões, sessões ou diagnósticos. Inclui o caractere terminador de declaração ponto e vírgula ao final. Neste exemplo de comando SQL, podemos entender a estrutura sintática dos comandos SQL. Você tem a consulta, query, o statement, e esse se divide em clause, predicate e expression. Na categoria cláusulas do SQL, quais são as palavras reservadas? Nós temos from, where, group by, que é utilizado para agrupar os registros, having, com condições de agrupamento, order by,
com condição de ordenação. Temos a palavra reservada distinct, para que não hajam registros duplicados. Union, para a união de tabelas com campos coincidentes. Between, para poder especificar o intervalo de valores de atributo. E like, para utilizar expressões regulares nos valores de atributo. Nós temos ainda 4 subcategorias de comandos SQL. Comandos de Data Definition Language, ou DDL. Comandos de Data Manipulation Language, ou DML. Data Query Language, ou DQL. E Data Control Language, que é o menos utilizado, DCL. Em Data Definition Language, nós temos comandos para definir as colunas de nova tabela, create, ou outros objetos, index, view, database. Alterar colunas de tabela existente, alter, ou outros objetos, index e table. Remover uma tabela existente, drop, ou outros objetos, index, view, database. Na categoria Data Manipulation Language, temos comando para inserir registros em uma tabela, insert, modificar atributos de um registro, update, remover registros de uma tabela, delete. Na categoria Data Query Language, temos apenas um comando. Por outro lado, é o principal comando da linguagem SQL, para recuperar registros de uma tabela, o select. E por fim, na categoria Data Control Language, que, como eu disse, é a menos utilizada, temos comandos para conceder privilégios a um usuário, grant, e para revogar privilégios de um usuário, revoke. Comandos DDL, para a criação ou remoção de uma nova base de dados. O padrão não oferece comando, mas alguns sistemas gerenciadores de banco de dados, como o SQL Server, o DB2 e o MySQL, oferecem create database e drop database. Né? Exemplo, create database hospital, para criar um banco de dados para um hospital. Para a administração de esquemas de banco de dados, o SQL padrão oferece create table, define os campos da tabela, suas restrições de integridade e cria tabela vazia. Alter table, modifica a definição de uma tabela. Drop table, remove uma tabela e suas tuplas. Vamos ver um exemplo de comando SQL para criar tabela. Create table, aí opcionalmente if not exists, nome da tabela. E aí você, entre parênteses, enumera uma lista de atributos, tipo de dado e alguns parâmetros que são condições especiais para a existência do atributo, como, por exemplo, null ou not null e unique. É possível ainda escolher entre esses atributos qual seria a chave primária, os atributos da chave primária. Também os atributos que seriam chave estrangeira, né? E referências na tabela que é referenciada, no caso dos atributos que constituem chave estrangeira. No exemplo a seguir, create table if not exists, a tabela consulta, com os 3 primeiros parâmetros do tipo inteiro, sendo que o primeiro ele é uma chave primária, primary key, com alto incremento. Então, os valores desta coluna serão informados pelo banco de dados no momento da inserção do registro. E o novo registro terá o valor o maior valor, né, do último registro inserido, mais um. Temos também aqui 2 colunas com os tipos date e time. E também temos
duas colunas que são chaves estrangeiras, foreign key, com referências para chave primária na tabela paciente, que é CODP, e na tabela médico, que é CODM. Aquelas duas tabelas referenciadas, na tabela que eu criei inicialmente, com duas chaves estrangeiras, né? Vamos mostrar agora como criá-las no banco de dados. Create table if not exists, médico. E aí eu tenho atributos inteiros, né? Integer, atributos que são string, como varchar, com 40 caracteres, que não pode ser nulo, not null, tá? Idade, integer, também not null, certo? CPF, ele é numérico, com 11 dígitos, e unique, não pode haver elementos repetidos. E a chave primária, né, que é referenciada na outra tabela como chave estrangeira, primary key é CODM, né? É o inteiro CODM. A segunda tabela, create table if not exists, paciente. CODP, ele é um inteiro, chave primária com alto incremento. Nome, varchar 40, not null. Idade, integer, not null. Peso é um decimal. Altura também é um decimal. Tem CPF também numérico, não unique. E cidade e unidade da federação. Observe que na primeira tabela, médico, CODM é a chave primária. Mas eu não informei primary key auto increment. Só para você ver que a diferença. Mas, na verdade, os dois deveriam ter essa instrução. Porque os dois são chave primária e os dois são auto-incremento. SQL para alterar a tabela. Alter table, nome da tabela. Eu posso adicionar a coluna, add column, nome de atributo, tipo e outros parâmetros. Modify column, nome de atributo, tipo, outros parâmetros. Drop column, nome de atributo. Eu vou remover uma coluna da tabela. Add constraint ou drop constraint. Um exemplo de constraint. Add drop primary key ou foreign key. Vamos ver alguns exemplos. Alter table paciente. Add column sexo. Char 1 caractere. Alter table paciente. Drop column sexo. Agora eu estou removendo a coluna que eu adicionei no exemplo anterior. Alter table paciente. Add column sexo. Char 1, tamanho 1 caractere. Default M. Então agora a coluna sexo, eu estou inserindo ela novamente na tabela paciente, mas toda vez que eu criar um registro, se não for especificado o sexo do paciente, o default é M para masculino. Alter table, paciente, add column, sexo, char 1. E agora eu estou incluindo uma restrição, check, sexo, se está em MF. São esses dois únicos valores admissíveis. M para masculino, F para feminino. Sendo que o default continua sendo M. Alter table, paciente. Modify column. Altura, decimal, 3,2. Mais uma vez, uma restrição. Check se o tamanho de altura, length, é menor que 3. Comando SQL para inserir dados. Sintaxe do comando insert. Insert, opcionalmente, or ignore, into, nome da tabela e lista de atributos. Opcionalmente, é possível ainda designar os valores, values, lista de valores para cada um dos atributos. Exemplo, insert into médico. Aí eu enumero todos os atributos da tabela médico, com os valores, values, 001, Carlos, idade 28, especialidade ortopedia, CPF
110000110000. Cidade, Joinville, estado de Santa Catarina. Os exemplos do comando SQL para inserir dados. Insert or ignore, into, médico. O or ignore é para o caso de o registro já existir no banco, e você vai saber disso se houver colisão da chave primária, do valor da chave primária, que é o primeiro atributo da lista. E eu posso inserir mais de um registro de uma vez só. No caso, estou inserindo 4 registros. 002, do médico que se chama Bruno. 003, de um médico que se chama Daniel. 004, de um médico que se chama Francisco. E 005, de um médico que se chama Humberto. Outro exemplo. Insert or ignore into paciente. Values. Observe, eu não estou inserindo médico agora, eu estou inserindo paciente. Por um acaso, o primeiro registro, ele também é um médico. Ele é um médico e ele é um paciente. No caso, ele está sendo duplicado nas duas tabelas. Isso significa que esse modelo relacional ele não está normalizado, porque a normalização elimina redundância no banco de dados. E nós temos um caso de redundância, pelo menos, que é o registro do paciente e também médico Bruno. Tá? Na tabela consulta, agora vamos inserir registros para consultas que tenham sido realizadas entre médicos e pacientes. Vamos estudar agora a sintaxe do comando update. Update, nome da tabela. Set, nome de atributo igual valor. Eu posso fazer isso com uma lista de atributos. E ainda eu posso atualizar apenas atributos que cumpram determinada condição. E aí eu especifico a palavra reservada where. Exemplo. Update, médico, set, cidade igual a Salvador. Qual o problema desse comando? Ele não faz muito sentido, Porque eu estou agora com esse comando dizendo que todos os médicos na tabela médico, eles residem na cidade de Salvador. Agora, o comando seguinte, ele faz mais sentido. Update médico, set, cidade igual a Salvador. E unidade federativa igual a Bahia. Porém, a condição é que o COD-M seja igual a 2. Se você observar a tabela que nós criamos, o médico com o código 2 é o que tem o nome Bruno. Certo? Ele morava na cidade do Rio de Janeiro. Agora ele está se mudando para a cidade de Salvador, na Bahia. E ele vai ser o único registro atualizado com o comando update na tabela médico. SQL para remover dados. Sintaxe do comando delete. Delete from nome da tabela. Opcionalmente, uma condição com a palavra-chave where. Exemplos. Delete from paciente. Esse comando apaga todos os registros da tabela paciente. O comando a seguir faz um pouco mais sentido. Ele tem uma condição chamada where. Especialidade igual a cardiologia ou cidade diferente de Florianópolis. Apenas registros que cumpram esta condição serão removidos da tabela médico. Obrigado por assistir à apresentação de introdução à linguagem SQL. Como referência, o livro de Date, An Introduction to Database Systems, da editora Addison Wesley, ano 1981.